Sua vida é um barco, você tá no leme, seu sonho é o destino. Se o motor parar, reme. Se o barco afundar, se o bote furar, você vai ter que nadar. Pois nada vai te fazer parar de sonhar. Qualquer sonho, somado à fé, é possível de realizar. Pois todos os sonhos são reais. Então batalha, deixa com o pai e só vai. Sonhe alto, voe grande, siga sempre o esquema de ser conduzido pelos sonhos e não empurrado pelos problemas. Nunca desista de algo que você não passa um dia sem pensar. Ouvi dizer que só é feliz quem não desiste de sonhar. Steve Jobs disse assim: cada sonho que você deixa para trás é uma parte do seu futuro que deixa de existir. O sonho é alimento para a alma. Se você acha que está muito longe, calma. Sonhe, sinta-se vivo, faça do sonho o seu objetivo, corra atrás e confie em Deus, pois os sonhos dele são maiores que os seus. Nordeste amado de Jorge Amado, Graciliano Ramos, Aurélio Buarque de Holanda, de um rei chamado Gonzagão, de Djavan, Caetano, Gil, Ivete, Alceu, Safadão, dos Carnavais e do São João. O nordestino é antes de tudo um forte, que não costuma contar com a sorte, mas com trabalho e a fé. No meu Padim Padeciso, no meu Frei Damião, para ter força e ter coração e se manter sempre em pé. Coração esse que sabe partir o pão, comprado com suor lavado por baixo de um gibão, que enfrenta as pontas de bico do angico, da catingueira, no rosto, ruga e poeira, semblantes de um lutador. Mas no coração permanece o amor. No Nordeste, por onde for, você vai encontrar a mistura das rugas de um lutador com um sorriso de alma pura. Seja no sol do sertão ou no sal do litoral, camuflado na riqueza da beleza natural. Um lugar especial tinha que ter uma alma igual. Por isso, Deus criou com um punhado de amor e todo o seu dom divino para ainda mais enriquecer. No Nordeste espalhou um ser chamado de nordestino.